Olá, especialmente agora no final de 2016, estamos comemorando uma época bastante importante, bastante interessante para a psicanálise, especialmente a psicanálise que se pauta no diálogo de Jacques Lacan com Freud. É uma época importante porque exatamente agora nós temos os 50 anos de lançamento de um livro, por assim dizer, vamos conversar melhor sobre isso. De um livro de Jacques Lacan, lançado em 1966, livro esse que se chama Escritos. Então, neste vídeo, eu gostaria de entrar em alguns detalhes, tentar abordar algumas perguntas, que são perguntas que estão aí entre nós, né, nesta época, entre nós que trabalhamos com a psicanálise de orientação lacaniana. O que são, né, os escritos? O que vem a ser o conjunto de textos intitulado Escritos? E qual a relação, né, dos escritos com a psicanálise na nossa atualidade? Então, perguntas como estas são, a meu ver, perguntas instigantes, perguntas bem atuais, e vários colegas, instituições de psicanálise estão às voltas, neste momento com este tipo de indagação. Então, primeiramente, o que eu gostaria de frisar, para que nós possamos entrar nesse universo dos escritos de Jacques Lacan, localizar com precisão o que está em jogo, né, neste conjunto de textos e qual a relação deles com o itinerário da psicanálise, com a prática da psicanálise como um todo, a primeira coisa que eu gostaria de frisar é que quando Lacan menciona a publicação, né, seja dos escritos ou até de outros textos, mas especialmente a publicação dos escritos, em mais de uma ocasião ele chegou a dizer que a publication, palavra, né, em francês para. Que designa publicação, a publication, na verdade, deveria ser pensada como uma publication, ou seja, uma publi, né? Um publication. Ou seja, publi, em francês, significa cesto de lixo, é o local onde se deposita o lixo. Então, Lacan aqui faz um jogo de palavras, uma brincadeira bastante séria entre publicação e publi, que é cesto de lixo, dizendo, né, com isto minimamente o quê? Que a escrita talvez não deveria ser tão pensada na perspectiva do ideal, de alguma coisa muito nobre, muito enaltecida, né? Mas que seria interessante pensar a escrita também desde um outro viés, a partir, né, do resto, a partir do resíduo, a partir daquilo que se decanta e se deposita no fundo. Então, a publicação, nesse sentido, para Lacan, e creio que nós devamos compreender os escritos de Lacan muito nesta perspectiva, né, da pubele, ou seja, do cesto de lixo, porque o que temos ali exatamente é o que cai, é o que decai de uma experiência, de uma trajetória, de um percurso. E que, no caso, especialmente, é a trajetória prática, o percurso de Lacan em meio à psicanálise. Então, isso é bem interessante, né, nós considerarmos inicialmente que a escrita ela não exatamente aponta só para algo idealizado, enaltecido, alguma coisa muito nobre. Né? A escrita ela comporta, especialmente para a psicanálise e, né, no que diz respeito aqui aos escritos de Jacques Lacan, ela comporta essa dimensão de resíduo, alguma coisa que é extraída, alguma coisa que cai de uma experiência, de um percurso, alguma coisa que sobra, alguma coisa que resta. Então, isto nos auxilia muito a começarmos a compreender a escrita, né, numa perspectiva aí muito específica, né? Seja a escrita desses textos, especialmente, e inclusive a escrita que se dá ao longo de um processo analítico, né? Nós devemos considerar também que eventualmente os pacientes escrevem, produzem, né, nos remetem, né, a situações que passam pela letra, passam pela escrita. Então, compreender a escrita na sua dimensão de resto, a meu ver, é uma boa porta de entrada para localizarmos o que que vem a ser os escritos de Jacques Lacan e a dimensão da escrita na psicanálise como um todo. Pois bem, então em novembro, né, vou falar um pouco da história para que a gente possa pensar aí elementos também clínicos que possam nos interessar na condução de uma análise, na relação, né, do interessado na psicanálise, do analista, do sujeito como um todo com o texto, com a escrita. Então, em novembro de 1966, nós temos a distribuição deste livro intitulado Escritos nas livrarias francesas.
É um livro, a maior parte do tempo, de leitura densa, de leitura que coloca à prova aquele que se aventura a percorrer as suas trilhas. Não é um livro de leitura tão aberta, tão convidativa, mas é um livro que, se nós soubermos lidar bem com a escrita, várias pérolas, vários relâmpagos que iluminam a cena clínica podem ser muito bem localizados neste conjunto de textos. Mas os escritos, quando são, né, lançados em novembro de 1966, na França, especialmente em Paris, curiosamente eles têm uma vendagem muito alta, né? As edições dos escritos, a primeira edição, depois os livros, a edição de bolso que foi feita, eles venderam bastante. Então é um momento em que Lacan começa a se tornar bastante conhecido enquanto autor, enquanto intelectual, para além, inclusive, das fronteiras da psicanálise, a partir, né, do lançamento desta sua obra, que vem a ser Os Escritos. Agora, devemos considerar, aqui vocês já perceberam que eu mencionei livro entre aspas, falei da obra com certo cuidado, tentei mencionar aqui a dimensão do resto, porque nós devemos compreender inicialmente que Lacan, ele é estritamente um homem da fala. Ou seja, a transmissão da psicanálise por Jacques Lacan, ela tem a grande cena dessa transmissão é exatamente o seminário, os seus seminários. Ali Lacan, né, por meio da fala, ele desenvolve um conjunto de argumentos, observações, ele recorre a uma série de cenas clínicas, ao diálogo com Freud, com os contemporâneos, seus contemporâneos da psicanálise. Ele realiza uma crítica em relação à compreensão, sobretudo norte-americana, da psicanálise, a chamada psicologia do ego. E isso tudo se dá em meio, principalmente, à fala. Então Lacan, ele vai, né, transmitindo a psicanálise, ele vai estabelecendo aquilo que virá a ser o seu ensino, especialmente por meio da fala. Então, os escritos de Jacques Lacan é um momento muito interessante, que é uma situação que nós vemos uma operação, né, que é uma passagem, né? Trata-se ali de uma operação que indica uma passagem da dimensão da fala à dimensão da escrita. Então, é interessante verificar, né, abordar os escritos, compreendendo que ali tem algo da ordem de uma passagem, de uma transição, de uma travessia, portanto, uma operação bastante cuidadosa. Lacan, repito, que era um psicanalista que se pautava especialmente, né, na fala para transmitir a psicanálise, como usualmente, né, também até hoje, né, nós fazemos, né, num dado momento, ele já maduro, Lacan é instigado, é convidado, é provocado a fazer, né, essa passagem, né, da fala para a escrita. Devemos considerar também que já havia antes dos escritos, os escritos eles são uma coletânea, um conjunto de vários textos. Então já havia antes dos escritos, propriamente ditos, uma escrita. Não é? Mas essa escrita de Lacan, né, Lacan ele não escreve os escritos inteiramente. Há parte, sim, dos escritos, bem pontuais, bem pequenas em relação ao conjunto como um todo, é um livro volumoso. Há partes menores em que ele escreve naquele momento de publicação, ali em torno de 65, 1966, já se preparando para o lançamento da coletânea. Então, há uma escrita feita naquele momento que apresenta, que contextualiza a coletânea como um todo. Mas os conteúdos propriamente ditos, né, dos escritos, os textos que estão ali, então esse conteúdo, ele diz respeito a uma escrita que Lacan fez anteriormente em vários, né, durante, né, anos ao longo de sua vida. Mas esta escrita anterior aos escritos, a maior parte do tempo, é uma escrita restrita às instituições de psicanálise, às revistas psicanalíticas e aos meios culturais que eram tanto quanto mais próximos da psicanálise. Então, era uma escrita que circulava pela psicanálise, né? Então, é uma escrita que estava ali restrita, direcionada à psicanálise, aos psicanalistas especialmente, e, de certa forma, fazia fronteira com algumas outras áreas mais próximas da psicanálise. Mas não era, isso que eu gostaria de frisar, não era uma escrita que se expandia largamente para vários outros territórios, tal como a partir dos escritos,
né? Isto irá ocorrer com esta escrita. Temos aqui, portanto, um momento importante do ensino de Lacan, em que nós vemos uma passagem, uma transição, e que fará toda a diferença, essa transição, ela fará toda a diferença para o devir do ensino de Lacan a partir de 1966. Um outro detalhe histórico importante. Mas notem, estou recorrendo a alguns elementos históricos para que possamos extrair dali elementos epistemológicos e compreender então a dimensão dos escritos para a psicanálise, para a prática psicanalítica. Um outro elemento histórico importante desta época é o encontro de Lacan com François Valle, né? Ou seja, este personagem ele será capital para a produção dos escritos. Trata-se aqui de um filósofo que vive de 1925 né, até 2014. E François Valle, além de filósofo de formação, ele é também um editor de livros. Por sinal, um editor bastante rigoroso, bastante austero quanto àquilo que ele produzia, aquilo que ele editava junto de seus autores, né? Ele se torna editor a partir de 1953 pelas Éditions du Seuil, que é a editora que vai, né, pela qual Lacan irá lançar os escritos. E tem um detalhe, antes de serem lançados os escritos, o encontro de François Valle com Lacan se dá também por meio do divã, porque ele empreende uma análise com Lacan que dura de 1954 até aproximadamente 1960, 61. Então estamos aí nos aproximando, né, um pouco antes, mas também nos aproximando da época de lançamento, produção e lançamento dos escritos. E além de analisando de Lacan, né, durante esse período, ele também irá se tornar, irá se colocar como um forte, um importante interlocutor de Jacques Lacan. Então é um intelectual, editor, né, que percorre, tem uma trilha junto de Lacan na análise, e ele vai se tornando também um importante interlocutor. Na época de lançamento dos escritos, também, nós devemos compreender que um pouquinho antes, em 1964, temos por parte de Lacan e alguns outros, a fundação da chamada Escola Freudiana de Paris, a EFP. É um momento em que Lacan ele rompe com a trajetória institucional que até então ele mantinha. É um momento de crise, é um momento então frágil, importante, né? É um momento de encruzilhada para Lacan. E em meio à crise, em meio à ruptura que ocorreu, vemos aí claramente a necessidade quanto à demarcação de uma posição no cenário psicanalítico por parte de Lacan. Então Lacan ele é instigado agora cada vez mais ainda do que antes, a ocupar um posicionamento crítico em relação ao que é a psicanálise, qual é a relação da psicanálise com Freud, o que, ao final das contas, é a prática psicanalítica, o que está em jogo na psicanálise, e isto tudo haverá de ser feito, especialmente de maneira muito contundente a partir de 1964, né, no momento em que, institucionalmente falando, era importante que Lacan demarcasse a sua posição. É um momento, então, que Lacan há de mostrar aquilo que será, aquilo que é o seu estilo. É um momento que Lacan tem que mostrar o seu estilo, mais do que isso. É um momento em que Lacan tem que fazer o estilo. Quando eu falo aqui de estilo, eu estou me referindo também especialmente a estilos, aquilo que sulca, aquilo que faz marca, aquilo que abre um caminho em algo sólido ou em uma superfície. Eu voltarei a isto em um segundo vídeo, no qual abordarei alguns outros detalhes sobre os escritos. Mas o que eu gostaria de frisar agora é que 64, 1964, é um momento, é um pouco antes do lançamento dos escritos, em que Lacan, no que diz respeito à sua trajetória institucional, à sua relação com a psicanálise,
já, né, a sua relação com o seu ensino. Ali já temos Lacan com nitidamente com o ensino em andamento, seminários já, né, vinham ocorrendo há mais de uma década. É o momento em que Lacan tem que demarcar a posição e apresentar o seu estilo, né, fazer o seu estilo, como veremos um pouco mais adiante. E em 1964 é criada a coleção Le Champ Freudien, ou seja, a coleção Campo Freudiano, exatamente nesta editora que, né, pela qual Lacan irá lançar 2 anos após a sua coletânea chamada Escritos. Então, o Campo Freudiano é uma coleção por onde Lacan e, né, e outras pessoas começarão a lançar alguns textos, produzir, né, alguns livros surgirão, muito nessa perspectiva da demarcação de uma posição, da indicação de um certo estilo do que vem a ser a prática analítica, o modo de condução de uma análise, o lugar do analista. Então, isso tudo está sendo produzido de maneira muito volumosa a partir desse momento. E aí sim, após 2 anos, né, da criação desta coleção, nós temos a reunião dos textos escritos já por Lacan, né, já existentes, já escritos, e o lançamento de todos esses textos escritos por Lacan, uma boa parte de tudo que Lacan tinha escrito até então, o lançamento de todos esses textos em um único volume, que aí sim, este volume é o que vem a ser os escritos. Volume este que parece que tem o formato, obviamente, né, do ponto de vista material, ele é um livro. Só que me parece que não é tão interessante compreendermos tão rapidamente que trata-se ali bem de um livro. Primeiro, Lacan ele não escreveu propriamente, né, como eu disse, esse livro é uma coletânea. Ele foi levado a fazer um trabalho sobre esses textos, né? Porque, olhem só, nós temos aqui, né, nessa coletânea pelo menos 4 níveis de escrita, de textos já escritos. Nós temos os textos que já tinham sido publicados por Jacques Lacan. Alguns desses textos, aliás, boa parte desses textos foram, né, reunidos e estão entrando, né, nesse conjunto que virá a ser os escritos. Nós temos os manuscritos desses textos. Então, Lacan, ele também reúne alguns manuscritos e ele se volta, né, para esses manuscritos. São manuscritos já com algumas anotações, com algumas observações de textos já publicados. Então, há um trabalho, de certa forma, de reescrita, de pontuação, de alinhavamento, de detalhe. Há também os manuscritos de textos que sofreram intervenções maiores de Lacan. Nós temos, então, olhem só, os manuscritos mais estáveis de textos publicados e, como eu disse, também manuscritos que já tinham sofrido um certo trabalho por Lacan e começaram a passar, né, por outras alterações provocada, alteração esta provocada por conta da publicação dos escritos. Então, Lacan, sobretudo por François Waal, Lacan é instigado a trabalhar sobre a escrita. E por fim, nós temos também os manuscritos inéditos, que vão entrar também na coletânea dos escritos. Ou seja, nós temos aqui é como se fosse uma cozinha, né, muito efervescente, onde muitos ingredientes estão sendo utilizados, misturados, articulados, de alguns pratos já prontos, alguns pratos retomados. Lacan, então, é posto a trabalho. Esse trabalho ele se inicia com mais força em 1965 e ganha uma intensidade bem expressiva em 66. E, finalmente, em setembro, aproximadamente em setembro de 1966, nós temos aí sim algo mais nítido, mais estável, né, que vem a ser, portanto, que virá a ser os escritos. É um pouco, né, já pronto para essa coletânea pronta para ir para a gráfica. Agora, notem só, pronta após esse trabalho de revisita. Lacan revisita os seus textos. Lacan, ele se debruça sobre a prática da escrita e aí sim, especialmente a escrita naquilo que ela comporta de resto, naquilo que ela comporta de decantação. Em um próximo programa, eu vou abordar alguns detalhes a mais, ainda falando dos escritos, esse momento importante, né, que estamos vivendo, de 50 anos da publicação dos escritos.
esse texto, né, esse conjunto de textos, esse livro que influenciou em boa parte o lacanismo no mundo como um todo, aqui no Brasil de maneira muito expressiva. E neste próximo programa eu abordarei um pouco mais de detalhes, o que se, né, o que temos ali nos escritos, e vou retomar essa questão do resto e do estilos. Até lá!